Estado Democrático de Direito, não se pode tratar dependente químico a cacetada. Só quem não entende nada do problema é que pode dizer que a operação foi um desastre, que foi um insucesso. A 5 quilômetros aqui do Congresso, a Câmara dos Deputados tem um prédio que era para servir de moradia para os deputados, mas hoje serve de depósito. 2012 tem sido um ano muito estranho. Pode acontecer de tudo, inclusive o Corinthians ganhar o torneio Libertadores da América. Boa noite. Apartamentos que custam cerca de 2 milhões de reais em Brasília e que deveriam ser destinados a deputados são utilizados pela Câmara como depósitos de entulho, material de construção e móveis. O local serve como depósito há pelo menos 4 anos e de base para uma equipe de marceneiros, eletricistas e bombeiros contratada para atender emergências de deputados. Para a Câmara poder se dar o luxo de usar apartamentos de 215 metros quadrados como depósito ou com outra destinação menos nobre, é porque a vida de deputado já está bem tranquila. A 5 quilômetros aqui do Congresso, a Câmara dos Deputados tem um prédio que era para servir de moradia para os deputados, mas hoje serve de depósito. A gente constatou que pelo menos 4 apartamentos foram descaracterizados. O segundo andar, por exemplo, serve de refeitório e vestiário para funcionários que prestam serviço de marcenaria, de bombeiro e etc. No quinto andar, a gente constatou que tem um apartamento que serve hoje de depósito para máquina de lavar. O guarda-garagem tem uma grande densidade de material de entulho, como de materiais novos também, que vão ser depois distribuídos para os apartamentos dos deputados. E no terceiro andar, de um lado do prédio, fizeram a secretaria a sessão de vistoria. Do outro lado, fizeram a sessão de bens imóveis. Ou seja, estenderam uma secretaria que era para atender aqui na Câmara para atender numa área que é habitacional. Eu não vejo, para te falar a verdade, nada demais. Nós temos um apartamento que funciona a estrutura do departamento de habitação e que funciona a entrega de material para os outros prédios, funcionando em 2, 3 apartamentos ali do L. O bloco L é um prédio que está todo não funcionando, por problema de estrutura, tá? Ele está condenado ao Departamento de Defesa Civil de Brasília. Ele vai ter que ser feito uma reforma mais complexa nele. O interessante é que se hoje não serve de moradia para os deputados, serve de local para trabalho para dezenas de funcionários. Sim, mas ninguém dorme lá. Só fica lá o vigia. Mas ele está funcionando como um apoio. Hoje já existe um setor aqui em Brasília, que é o setor de indústria e abastecimento, que serve justamente para isso, para guardar esse tipo de material. A gente usa o depósito do CIA, só que para cama, para coisa maior. O bloco L, ele ia ficar ali fechado, sem utilidade. Então a gente pega para poder abastecer, você precisa de um marceneiro, ele fica lotado ali. São apartamentos em quadras muito nobres de Brasília, valorizadas. A preço de mercado, eles chegam a valer 2 milhões, 2 milhões e meio. Aí a questão é, para que usar um patrimônio que é da União para servir de depósito? É praticamente um depósito de luxo. Eles dizem que, uma vez reformados, esses imóveis vão servir de moradia para a maioria dos deputados, porque não dá para todos. Por isso, a existência chamada do auxílio moradia. Auxílio moradia esse que se estende, inclusive, aos deputados que moram em Brasília, que são de Brasília. Tem condições de moradia uns 350. Então, nós temos uns 70 apartamentos que estão em reforma, fechados. À medida que a gente arruma apartamento, há uma transferência desse deputado que está em auxílio moradia e indo para o apartamento.
Morar ali é uma maravilha. Eles recentemente receberam reformados um lote grande desses apartamentos com todas as comodidades. Além disso, o deputado conta com uma verba de gabinete poupuda todo mês para pagar assessores, despesas com correios, passagens, além do salário. Ou seja, é um bom negócio ser deputado no Brasil. Tem sido um ano muito estranho. Um negro governa os Estados Unidos da América. Uma mulher manda no Brasil, o mesmo Brasilzão que navega em bons ares econômicos, enquanto a Europa, o velho continente todo-poderoso, está em derrocada econômica. Anunciaram e garantiram que o mundo ia se acabar. É um ano muito esquisito. Pode acontecer de tudo, inclusive o Corinthians ganhar finalmente o torneio Libertadores da América. Não estaríamos muito próximo do fim do mundo? Seriam os deuses maias corretos a essa altura? Vocês apostam no fim do mundo agora em dezembro de 2012? Não. Se o Corinthians ganhar a Libertadores, acaba antes. É sinal dos fim dos tempos. O próprio Corinthians, que mostra uma esquisitice mais histórica ainda, vai ter um estádio. Você não quer acabar com a velha piada do Corinthians nunca campeão das Américas? Ah, eu não gosto de zicar ninguém. Esse é o verdadeiro secador. Você é corintiana. Corintiana, e você é uma secadora. Certíssimo. Tem alguma vantagem quando o Corinthians vence? A cidade de São Paulo fica bem mais palatável. O café vem mais quente, a cerveja vem mais gelada. E vai ter barulho, vai ter confusão, porque o mundo não se acaba. Pelo menos uma vez na vida, vai Corinthians! Pelo menos uma vez solamente na vida, ganham a Libertadores, Corinthians! Força forte, Corinthians! Aquele que acha que é fogo! E vem aqui no campo de ataque, descendo o Corinthians, lançado o Romarinho, invadiu, bateu, é gol! Do Corinthians! Salve o Corinthians! Bom, que o Romarinho é um cara ungido pelo Deus dos estádios, não há a menor dúvida. Porque ninguém estreia como titular, embora no time reserva do Corinthians. Contra os titulares do maior rival, faz dois gols e fica impune. Entrou pra história. Romarinho, cara, sem palavras. Ele entrou pra fazer história no Corinthians, né? Menos de um mês, o moleque já arrebenta com as porcaiadas. E ainda vai, mete um contra o Boca. Mas o Romarinho não pode ser comparado ao Basílio. Basílio fez o gol da salvação em 1977. Ele é iluminado, né, meu? Chegou, já fez o gol. Neymar ficou pequeno. É nós mesmo, Corinthians. Nem mesmo ao Viola, porque ele já é maior que o Viola. O Viola fez um gol estreando também numa decisão de Campeonato Paulista, mas em 88, quando o Corinthians estava cansado de ser campeão. Custou muito menos que o Adriano, está fazendo muito mais. Não pode ser comparado ainda ao Tupanzinho, porque o Tupanzinho fez o gol do título inédito, né, até então, em 90, do Brasileirão do Corinthians. Ele tem tudo para ser um grande ídolo da Fiel aí. E aí, o maior mérito do Tite. Não foi por tê-lo posto para jogar na Bombonera. Porque ali, como disse o Casagrande, era a única coisa que restava ele fazer. Mas foi por tê-lo posto no banco. Ter a coragem de mandar dois jogadores experientes como o William e o Elton para a arquibancada. E aí, o Romarinho, o ungido Romarinho, tem que agradecer ao técnico Tite. Ao
Operação para acabar com a Cracolândia, no centro de São Paulo, completa 6 meses e é considerado um fracasso pelo Ministério Público Estadual e por especialistas em saúde. O principal centro de tratamento de viciados, o Complexo Prates, inaugurado com atraso após o início da ação da Polícia Militar em janeiro, está subutilizado. Dezenas de viciados e o livre tráfico de drogas permanecem nas ruas. O governo do estado de São Paulo defende a ação como necessária para enfrentar o problema. Já a Prefeitura de São Paulo afirma que todas as medidas necessárias para o tratamento de viciados estão sendo tomadas. Eu estava sentado no bar, bebendo uma pinga, tinha acabado de fumar uma pedra de crack, aí de repente só foi aquele monte de tiro de bala de borracha, né? Aí começou a operação. Pegava usando droga, eles quebravam mesmo, né? Num Estado democrático de direito, não se pode tratar dependente químico a cacetada. Nada aconteceu de forma irresponsável. A ação foi uma ação planejada. Essa ação desencadeada pela Polícia Militar no dia 3 de janeiro, ela não foi concatenada com os órgãos públicos de saúde e com as SMATs. A deflagração desta operação da polícia eu soube às 10 horas da manhã. O secretário municipal de saúde, Dr. Januário, também não sabia da operação. O comandante da PM, então, o comandante Álvaro Camilo, não sabia da operação, estava em férias. Eu diria que a avaliação dos trabalhos que nós desenvolvemos até agora naquela região que era chamada de Cracolândia são extremamente positivos. Eu acho que a situação continua muito semelhante à situação anterior. Que era esperado, né? Voltou tudo normal a Cracolândia de novo. Só deu uma espalhada, né? Houve um simples deslocamento territorial. Quer dizer, o que acontecia num determinado quarteirão passou a acontecer 2 ou 3 quarteirões para um lado ou para o outro. Uma das reclamações fez no sentido de que a população migrou. Nós nunca vimos isso como uma coisa negativa. A grande promessa desse período seria a inauguração do Complexo Prates, que é um complexo de saúde e de assistência social para onde as pessoas retiradas da Cracolândia seriam encaminhadas. A gente esteve no complexo essa semana por 2 vezes com uma câmera oculta e a gente percebeu que realmente o lugar está vazio. Nós fomos extremamente criticados, inclusive pelo Ministério Público, e isso eles escreveram na ação, que nós deveríamos ter esperado a abertura do Complexo Prates para poder iniciar a operação. Está lá o Complexo Prates aberto, com vagas ociosas. É um CAPS que tem 3 meses de funcionamento. Então, assim, não dá para a gente dizer que está um serviço subutilizado. A atuação da Polícia Militar gerou um pânico tão profundo nas pessoas que elas começaram a achar que a Polícia Militar foi ali levada pelo pessoal da saúde e pelo pessoal da assistência social. Isso estabelece uma relação entre eles e a polícia que dificulta o atendimento mais tarde pelo pessoal que está envolvido no problema. Quando você tem uma ação que o poder público afasta as pessoas de buscar um cuidado, dificilmente as pessoas vão confiar no poder público para buscar um cuidado. Assim. O Ministério Público tem 3 procedimentos de investigação em relação ao que se passou durante esses 6 meses na Cracolândia. Só quem não entende nada do problema é que pode dizer que a operação foi um desastre, que foi um insucesso. Nós acreditamos que essas pessoas deveriam ter acesso a políticas públicas de assistência social, de acompanhamento médico. Resolver a questão, resolver a Cracolândia não é papel da saúde. Da senhora, de quem é esse papel, então? De todos. Da sociedade, das famílias, do poder público. Alguns agentes públicos praticaram
improbidade administrativa e vão responder por ela. Você acha que você chega lá com um passe de mágica, toma uma medida e aquela pessoa que passava o dia fumando crack sem parar, aí de uma hora para outra fica ótima. Para, nunca mais vai voltar a fumar. Não tem problema nenhum dar depoimento. Sou inocente. Agora parece que quanto Paulo Maluf vale tudo.